Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um Final Touch, meu nome é Bismarck Ferreira e no vídeo de hoje eu gostaria de trocar uma ideia com vocês sobre segurança na hora de executar o trabalho. Vamos lá! Bom, o medo nunca vai embora. A insegurança, na verdade, ela às vezes é confundida pela incerteza. Você não pode sair de casa tendo a certeza de que você vai executar um ótimo trabalho, que vai dar tudo certo e principalmente que vai sair tudo do jeito que você planejou. A incerteza que gera esse medo que a gente tem, que a gente tem quando a gente vai sair para executar um trabalho, ela nunca vai embora, independente de quanto tempo de carreira, quanto tempo de trabalho você tenha dentro da fotografia. Por quê? Porque essa incerteza, ela vem de coisas que você não domina, de coisas que você não pode simplesmente ter o controle total. Então, sendo assim, se você não tem o controle, você sempre vai ter aquele bichinho, né, que tá lá dentro e fala assim, caraca, mas e se acontecer? E se realmente não tem, como a gente não tem controle, ele vai sempre existir. Essa é a primeira coisa que você precisa definir. Então, meu amigo, se você está iniciando ou se você está na metade do caminho e você ainda tem esse sentimento e você acha que um dia ele vai embora, esquece, ele não vai, tá? Ele vai durar para sempre aí no teu tempo de carreira. Eu vou explicar um pouquinho mais para frente para você entender melhor, tá? Vamos lá. Tá, entendendo isso, a gente precisa entender outras coisas, tá bom? Bismarck, se a gente não tem controle sobre isso, sobre o que a gente pode ter controle? E como é que o tempo de casa, digamos assim, o tempo de profissão vai me dar uma segurança a mais? Vamos entender. Primeira coisa que a gente precisa definir é o que nós queremos fazer. Você já sabe o que você quer fazer? Iniciante, ou até mesmo intermediário, ou avançado, eu conheci alguns fotógrafos com anos de profissão, com muito tempo de carreira, e que o cara simplesmente não sabe muito bem o que era vida. Também é um assunto para um outro vídeo, de como a gente não precisa se limitar aos trabalhos, porém, sempre existe algo que a gente pode focar. E é assim que eu acho que deve ser, né? Se focar em alguma coisa, apesar de você garantir teu ganha-pão, extremamente importante para que você tenha um norte. E isso tem total ligação com aquela segurança que você vai ganhar com o tempo, né? Lembrando, segurança e incerteza a gente está fazendo como coisas separadas. Tendo aqui como coisas separadas, a gente vai entender melhor o que é isso. Como é que eu ganho essa certeza então, né? Você tem referências? Você tem trabalhos que você gostaria de executar e você fala, não, cara, aquilo ali é o tipo de trabalho que eu gostaria de fazer. Eu gostaria de viver aquilo ali. Cara, olha só esse retrato, caraca, que coisa maravilhosa. Ou seja, você tem uma referência com algo que realmente te motiva mais a trabalhar com mais gosto, mais vontade, mais empenho. Você está mirando naquilo e você fala, cara, é aquilo ali, muito legal. Não, eu quero fazer isso aqui, ó. É isso aqui que eu quero fazer. Você tem isso? Você tem essa referência? Se você tem, cara, que bom, legal. Você já tem, assim, um começo da estrada para você começar a caminhar para onde você precisa chegar. Se você não tem, eu aconselho que você tenha. Eu aconselho que você tenha. E isso não tem a ver com aquela limitação de trabalho. Ah, Bismarck, mas eu quero fotografar casamento, 15 anos, quero fotografar produto. Cara, você pode fotografar. Você pode fotografar. O que manda nesses teus resultados é, primeiro, tua mente é aquilo que você quer fazer. Você pode fotografar o que você quiser. No dia que você falar assim, não, quero fotografar só casamento, não quer dizer que a tua câmera não vai mais funcionar para fotografar newborn, por exemplo. Você pode fotografar o que você quiser. Como eu disse, é assunto para um outro vídeo, eu não aconselho muito que você atire para todos os lados o tempo inteiro, mas você pode fazer o que você quiser. Mas se você tem essa referência que te norteia para alguma coisa, legal. Se você não tem, eu aconselho que você tenha. Tenha um ponto de partida definido, um lugar para onde você vai mirar para andar naquela direção. Essa é a primeira coisa. Segunda coisa ligada a essa segurança. Entenda as limitações do teu equipamento. Você precisa entender as limitações do teu equipamento para que você possa ter certeza daquilo que você consegue e não consegue fazer dentro daquele trabalho que pintou na tua porta, por exemplo, ou aquele projeto que você quer se empenhar em mostrar como portfólio. Entenda as limitações do teu equipamento. E isso é interessante pra caramba, porque tem aquela ligação, né, com o investimento. Quantas vezes eu não vi aqui no YouTube ou até mesmo no Instagram, a galera perguntando para fotógrafos mais experientes, assim, ah, qual é a lente que eu compro? E aí, às vezes, eu vi algumas respostas muito loucas, eu julgo muito doidas por conta do seguinte. O cara pergunta, qual é a lente que eu compro? Tá, se ele pergunta pra mim, eu vou mandar uma outra pergunta. Tá, o que você quer fazer?
Tá? Qual é o tipo de trabalho que você quer executar? Ah, não sei. Então, beleza. Primeira coisa que você precisa definir é aquele ponto que nós acabamos de ver agora. Quem é a tua referência? O que, que você quer vender? Ah, não. Quero vender retrato ou quero vender um newborn, quero vender isso e aquilo. Beleza. Os tipos de lentes são esses daqui. Isso aqui vai ser muito bom para você nesse sentido. Entendeu? E o entender as limitações do nosso equipamento tem total ligação também com as aquisições a serem feitas. Se você entende que aquele equipamento que você está ali agora, que você tem no momento, não consegue executar o trabalho que você viu na tua referência, essa é a hora de você dar um up no teu equipamento. E como você tem uma referência como norte, você vai avaliar a foto da tua referência, vai ver o que, que ele tem lá de características principais do trabalho. Por exemplo, cara, o trabalho do cara é muito maneiro. Tá, mas é maneiro por quê? Não, esse clima aqui ele dá na pós-produção. Legal. Cara, mas olha esse fundo, é sempre desfocado. Opa! Já deu um estalo, tá? O fundo é sempre desfocado, logo eu preciso de um equipamento que me permita desfocar o fundo. Tá, e aí a gente abre um leque, né? Tá, 50mm, 85mm 1.8, pô, tem 24-70, 70-200, um exemplo, só tô dando um exemplo, citando lentes. Olha que interessante, 24-70, olha o preço, lá em cima, 50mm, olha o preço, aqui embaixo. Ambas desfocam o fundo, beleza. Pro meu tipo de público, o que, que eu vou fazer? Eu tenho agora, tipo, 5, 6 mil reais pra dar numa lente? Não. Quanto que eu tenho? Tenho 500. Beleza, dá pra comprar 50 milímetros. Entendeu? Por enquanto, no início, cara, não tem problema nenhum. Como você não tem ainda dinheiro pra executar, pra fazer essa aquisição, pô, de 6 conto numa lente, não tem problema. Compra a lente baratinha, mas ela vai te proporcionar, vai te possibilitar estudar aquilo que realmente é importante. Como a tua referência, por exemplo, usa o fundo desfocado? Como ele usa? O que, que ele coloca no fundo? O que, que ele ignora? O que, que ele consegue fazer com aquele desfoque no fundo? É isso que importa, beleza? Esse é o ponto. Vou dar um exemplo para você, por exemplo. Esse mês agora, um amigo veio falar comigo e perguntou assim, cara, eu tô com uma dúvida, cara, eu preciso de uma lente. Ele falou assim, tava precisando comprar uma lente aberta, para eu conseguir executar as coberturas de festa e tal, que eu faço e tal. Eu falei, pô, legal, cara. Aí ele falou, não, mas eu também preciso de uma lente que dê para executar os ensaios externos e tal. Vou colocar, por exemplo, o meu raciocínio em cima dos ensaios externos, que é o que eu praticamente faço o tempo inteiro, só você olhar meu Instagram. Quando eu vou fotografar no externo, eu não me preocupo, por exemplo, de estar executando o ensaio inteiro com uma lente como essa, uma 85mm, essa aqui é 1.4. Eu não me preocupo em executar o ensaio inteiro com essa lente porque é externo, cara. É externo, você tem quilômetros para você andar para trás, então não tem por que você se preocupar em relação ao espaço, entendeu? Você pode estar com 70-200 que não vai te gerar uma grande dificuldade de fotografar. É externo, tem espaço pra caramba. E aí ele falou o seguinte, pô cara, eu preciso de uma lente que eu consiga fazer os meus eventos, ou seja, evento normalmente é lugar fechado, eu preciso de uma lente mais aberta. Só que também sirva para fazer um ensaio externo, ou seja, eu já não teria dificuldade de ter uma lente mais fechada. Porém, aí eu falei com ele, eu falei assim, ah cara, mas aí tá, dentro do ensaio externo depende do que você quer executar. Porque eu tenho várias referências de ensaios externos, inclusive, por exemplo, eu estou para gravar com um amigo um vídeo. Justamente, cara, esse vídeo vai ser muito legal. Ele fotografou um casal, eu fotografei o mesmo casal, ele fez o pré-wedding, eu também fiz, e nós fotografamos o casamento junto. Só que esse ensaio de casal que cada um fez, pô, cara, eu me encantei com as fotos dele, e eu já conhecia o estilo dele, eu falei assim, cara, olha que maneiro. Aí foi onde eu tive a ideia, eu falei, cara, vamos fazer um vídeo junto, porque nós executamos o mesmo ensaio com o mesmo casal. E olha as fotos, cara, a diferença é absurda. Ele usa um determinado tipo de lente, um tipo de coisa que ele gosta de fazer. E eu uso essa 85mm aqui. E aí os nossos resultados estão lá. Eu vou fazer esse vídeo, vocês vão poder ver. Se esse vídeo já tiver lançado, vai aparecer no card aqui alguma coisa, eu só tive a ideia. Mas se tiver, tá aqui em algum lugar. E aí vocês vão perceber que quando ele me fez aquela. Ele me pediu, né? Falou, cara, eu preciso de uma lente que também sirva para externa. Eu pensei na hora, falei, tá, ensaio externo, mas meu querido, o que, que você quer fazer? Como é que você quer esse ensaio externo? E aí começa a aparecer a digital do cara. Qual é a tua marca?
Isso é pessoal, sabe? Isso é tipo a nossa digital, cada um tem uma. Por exemplo, vocês vão ver nesse vídeo com esse amigo. Ele teve umas ideias para fazer o mesmo ensaio do mesmo casal e eu tive outras. Consequência, ele fez o ensaio com lentes muito mais abertas e eu fiz o ensaio com lente muito mais fechada. Ou seja, ah, eu preciso de uma lente que sirva para isso e para aquilo. Tá, mas qual é a tua marca dentro do horizonte do externo? Eu não sei. Como a dúvida dele veio ali em cima de uma solicitação de aconselhamento para lentes mais versáteis, eu aconselhei a 24-70. Só que a 24-70 é uma grana. Aí ele falou, pô cara, mas a 24-70, pô cara, eu não tenho essa grana. Eu falei, tudo bem cara, eu não tenho essa grana. Porém, essa seria a lente que serviria para você para fazer tudo isso que você quer fazer. Aí, pô cara, beleza cara, pensando desse jeito, eu vou fazer o seguinte, eu vou juntar uma grana, vou pegar essa graninha que eu tenho, vou juntar mais uma grana e vou pegar a 24-70. Falei, show de bola. Você vai ter uma puta lente que vai te proporcionar uma segurança de claridade, por exemplo, uma 24-70-28, ela é bem clara. Vai te proporcionar uma segurança de ambiente aberto, ou seja, ele vai estar fotografando uma full frame dentro de algum ambiente. Ele vai conseguir puxar na 24, vai ter um ângulo aberto para fotografar. Dentro de uma externa, ele vai conseguir ter a mesma versatilidade de estar pegar, por exemplo, a pessoa e o ambiente onde ela se encontra e também puxar aquele zoom. Como ela é 2.8, ele vai puxar no zoom e vai dar aquele desfoque brutal no fundo. Ou seja, é uma baita lente, é uma ótima aquisição, porém, é cara, mas vale muito a pena. Então, entender as limitações do nosso equipamento é indispensável para a gente entender quando nós vamos conseguir ou não executar aquele trabalho. Beleza, olha só tudo isso que eu estou falando. Eu entendo a limitação que eu tenho em fotografar somente com luz natural. Eu entendo essa limitação. Isso é maravilhoso. Entender a limitação é maravilhoso. Porque você para de tentar fazer um milagre de coisas que você não consegue. E olha que interessante, cara. Cara, eu vi muito fotógrafo cascudo já de profissão. Cascudo. Tentando fazer coisas que na minha cabeça tá assim, cara, não vai rolar. Sabe, é tão simples entender o porquê que não vai rolar. Mas o cara tá ali tentando. E tá tentando. E vai tentar de novo. E vai tentar de novo. Tá uma merda. O que a gente precisa entender? Vamos lá. Eu tenho essa lente e esse equipamento. Eu tenho essa câmera e essa lente aqui, por exemplo, que eu executo direto. Eu trabalho com ela. Eu sou fotógrafo à luz natural. Raciocina comigo a situação. Praia do Grumari, Rio de Janeiro. Sol a pino no meio-dia, aqui em cima, ó, rachando aqui a moreira. Beleza. Modelo do sol. Pensem comigo. Eu quero pegar o fundo, bem fotometrado, ou seja, aquele mar azul, assim, o céu azul, o morro também, com verdinho bonito e a areia amarelinha. Mas eu também quero pegar a minha modelo bem exposta, sol de meio-dia. Quero pegar a modelo bem exposta e com aquela luz homogênea nela. É possível fazer isso? Na minha cabeça está muito claro. A modelo na areia, dentro dessa situação, não é possível. E por quê? Sol de meio-dia aqui em cima, cara. Vai ter uma sombra gigantesca aqui embaixo. Vai ter uma sombra gigantesca aqui embaixo. Ela vai estar parecendo um panda. Eu entendo que o meu equipamento não me proporciona isso. A partir do momento que eu entendi isso, tudo bem. Eu vou caçar outras formas de fazer essa foto. Acabou. Eu sei que não dá para fazer dessa forma. Vamos continuar raciocinando sobre a situação. Como é que eu resolveria esse problema? Eu precisaria ter um flash para poder preencher. E ainda assim, eu também precisaria ter algum tipo de bloqueador para eu poder fazer com que ela fique na sombra. Vamos continuar. Fundo está no sol, eu preciso do céu azul, o mar azul, a areia amarelinha e o morro verdinho lá, certo? O que, que eu vou fazer? Pegar algum tipo de bloqueador, posicionar em cima da modelo com auxiliares e tal. Eu vou fazer com que ela fique numa sombra homogênea, ou seja, o sol bloqueado, ele vai fazer uma sombra e nela inteira, aí aquele panda que já some, e aí sim, a partir do momento que eu coloco o flash, ele vai preencher de forma homogênea, tanto essa parte, quanto essa parte, quanto essa parte, daí por diante. Beleza? Ou seja, é um raciocínio simples, é uma análise simples, vai servir para aqui no Brasil, no Canadá, no Japão, na Coreia, em qualquer lugar do planeta onde o sol seja o mesmo, né? O sol é o mesmo, a luz é a mesma, vai servir. Isso vai servir. E é situações como essa que fazem com que você faça a foto antes de encostar no equipamento.
antes de meter a mão na câmera, você tá fazendo a foto. Você para com o cara. O cara só tem uma câmera e uma lente. Colocar ela no sol vai dar um certo trabalhinho aí. Acho que não vai dar pra fazer essa foto não. Então vamos fazer pra cá, ou vamos fazer pra lá, vamos fazer assim, vamos fazer essa, daí por diante. Beleza? Então são situações como essa que faz com que você tenha a segurança. Você sabe qual equipamento você tem, você sabe o que ele pode te entregar, você sabe que o teu conhecimento para obter determinado tipo de resultado precisa de certas situações e pronto. Você já sabe o que vai dar para fazer e o que não vai dar para fazer. E para a gente fechar, eu vou dar um conselho para você que já está nativa, já está fotografando direto e daí por diante. Se você faz um ensaio e você tem aquele sentimento de que precisa melhorar em algo, cara, para de fazer um monte de ensaio sem tentar modificar as coisas. Entendeu? Eu lembrei de uma frase, a definição de insanidade é você fazer a mesma coisa todos os dias esperando resultados diferentes. Pelo amor de Deus, cara, não tem como. Se você faz a mesma coisa hoje, amanhã e depois, o resultado vai ser o mesmo. Hoje, amanhã, depois. Seu mesmo resultado. Para, faz um ensaio, se propõe a melhorar, para, faz um ensaio, chega em casa, analisa o teu ensaio e o da tua referência. Olha o teu ensaio e olha a tua referência. Olha o ensaio e olha a tua referência. Cara, não tem nada mais, mais eficiente na soma da evolução do que você analisar aquilo que você está executando com aquilo que você gostaria de fazer. E não se preocupa, você não vai conseguir imitar aquela pessoa. É só um norte, entendeu? É só um caminho. Fica tranquilo, cara. Então, olhou aqui, cara, o que esse cara fez aqui que a foto não ficou igual? Esses dias, por exemplo, tem uma referência de um aluno meu que ele fica maluco com esse cara. Olhando pra foto dele, eu falei, caraca, mano, olha que legal. Ele joga efeito tal no Photoshop. Pô, eu também faço esse efeito, só que o cara apaga das áreas claras e por isso que dá essa tridimensionalidade. Só olhando, eu falei, porra, que maneiro. Aí eu fui lá, tentei executar, consegui. Cheguei pra esse aluno e falei, pô, cara, olha que legal. Descobri o que o cara faz e tal. Aí ele falou, pô, cara, que maneiro. Ou seja, só analisando, para, olha e tenta executar, é isso. Então depois que você fizer isso, uma, duas, três, quatro, cinco, três, uma hora, meu querido, você vai fazer assim, caraca, cara, tá muito legal, tá muito alinhado isso, pô, muito maneiro. Aí você pega essa referência, soma com uma outra e começa a criar o teu próprio estilo, é isso. Mas você precisa ter um norte, você precisa ter um ponto de partida para você conseguir evoluir, beleza? Então basicamente é isso, galera, é isso que me faz ter a segurança que eu tenho na hora de executar um trabalho. Espero que isso possa te ajudar de alguma forma. Se você tem alguém em mente que possa ouvir isso e que possa ajudar essa pessoa de alguma forma, compartilha aí, cara. Compartilha com essa pessoa. Vai ser muito bom pra você, pra ela e pra mim também, aqui pro canal, pra gente continuar fazendo o que a gente tá fazendo com mais vontade, mais empenho, porque a gente sabe que tá ajudando as pessoas, beleza? Se você não é inscrito, se inscreve, cara. Se inscreve aí, vai ajudar pra caramba. Dá aí o curtir que vai ajudar a impulsionar mais um vídeo aí pra outras pessoas verem. E a gente vai continuar fazendo vídeos para ajudar a galera que está assistindo aqui o canal, tá? Me siga lá no Instagram, tá aparecendo aqui em algum lugar na tela. E eu espero você no próximo vídeo. Valeu, pessoal. Tamo junto.